É sempre um momento de muita alegria quando nos reunimos para celebrar a Eucaristia. A comunidade é como o coração de Deus, onde nos sentimos acolhidos e amados. Na liturgia de hoje, Jesus nos revela o mistério do Reino de Deus. Ele nos convida a escutar a sua palavra e a confiar plenamente em seu amor. Iniciemos essa celebração dos mistérios de nossa fé cantando. Do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamo-nos necessitados da misericórdia do Pai. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, força daqueles que esperam em vós, sede favorável ao nosso apelo, e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor Deus: eu mesmo tirarei um galho da copa do cedro, do mais alto de seus ramos arrancarei um broto e o plantarei sobre um monte alto e elevado. Vou plantá-lo sobre o alto monte de Israel. Ele produzirá folhagem, dará frutos e se tornará um cedro majestoso. Debaixo dele pousarão todos os pássaros, à sombra de sua ramagem as aves farão ninhos, e todas as árvores do campo saberão que eu sou o Senhor, que abaixo a árvore alta e elevo a árvore baixa, faço secar a árvore verde e brotar a árvore seca. Eu, o Senhor, digo e faço. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, estamos sempre cheios de confiança e bem lembrados de que, enquanto moramos no corpo, somos peregrinos longe do Senhor, pois caminhamos na fé e não na visão clara. Mas estamos cheios de confiança e preferimos deixar a moradia do nosso corpo para ir morar junto do Senhor. Por isso, também nos empenhamos em ser agradáveis a Ele, quer estejamos no corpo, quer já tenhamos deixado essa morada. Aliás, todos nós temos de comparecer às claras perante o tribunal de Cristo, para cada um receber a devida recompensa, prêmio ou castigo, do que tiver feito ao longo de sua vida corporal. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: o reino de Deus é como quando alguém espalha a semente na terra. Ele vai dormir e acorda, noite e dia, e a semente vai germinando e crescendo, mas ele não sabe como isto acontece. A terra por si mesma produz o fruto. Primeiro aparecem as folhas, depois vem a espiga, e por fim, os grãos que enchem a espiga. Quando as espigas estão maduras, o homem mete logo a foice, porque o tempo da colheita chegou. E Jesus continuou: com que mais poderemos comparar o reino de Deus? Que parábola usaremos para representá-lo? O reino de Deus é como um grão de mostarda, que ao ser semeado na terra,
é a menor de todas as sementes da terra. Quando é semeado, cresce e se torna maior que todas as hortaliças, e estende ramos tão grandes que os pássaros do céu podem abrigar-se à sua sombra. Jesus anunciava a palavra usando muitas parábolas como estas, conforme eles podiam compreender. E só lhes falava por meio de parábolas. Mas quando estava sozinho com os discípulos, explicava tudo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs aqui presentes na catedral para esta nossa missa dominical e aqueles que nos acompanham pela rádio Luz e Alegria, que transmite esta celebração, e os que nos seguem através da internet pela FWTV. Nós como que estamos assim celebrando o domingo com saudades das festas que passaram. Celebramos Corpus Christi, celebramos Santo Antônio, e tudo isso são momentos importantes na vida da Igreja, mas agora nós voltamos ao normal, vamos dizer assim. Não temos grandes festas agora, assim, nos domingos e a santos até o final do ano. Ou seja, Deus se faz presente na normalidade do dia a dia, nas coisas simples do dia a dia. E é esse o espírito que hoje nos leva a escutar a palavra de Deus, que usa estes exemplos que são tão assim importantes, dizem tanto a nós aqui, neste interior do Rio Grande do Sul, quando ouvimos falar de árvore frondosa que dá grandes sombras, quando ouvimos falar de semente que é jogada na terra, que tem força, que cresce, depois é colhida, são expressões, exemplos, assim como naquele tempo antigo de Jesus, quando Jesus esteve aqui conosco, entre a humanidade. Ele usava estes exemplos, que eram os exemplos do dia a dia das pessoas. Eu vivi muitos anos da minha vida na cidade grande de São Paulo, e quando ouvia este evangelho e outros evangelhos que falavam do trigo, falavam das ovelhas, a primeira vez na minha vida que eu vi trigo, assim, de verdade, plantado, foi aqui. Depois de muito tempo de vida, a gente via o trigo ali em São Paulo que enfeitava no altar, aquele trigo seco, né? Já para enfeite. Então, como é bom ouvir a palavra de Jesus quando ela vem, digamos assim, ao encontro da nossa cultura, daquilo que faz parte do nosso dia a dia. E nós hoje entendemos e vamos pedir a Deus que nos ajude a entender um passo muito importante na revelação de Jesus Cristo. Veja, no Antigo Testamento, como nós escutamos a primeira leitura, quando se trata de usar o exemplo do reino de Deus, que aquele povo antigo entendia como Israel, o povo de Israel, aí era o reino de Deus.
Israel é comparado então como uma grande árvore, e essa árvore dá sombra, e todos os povos da terra são chamados, na visão antiga dos hebreus, a se abrigarem debaixo desta grande árvore. É um exemplo tão bonito, não é verdade? Tão significativo. A graça, a proteção de Deus que nos dá sombra. Mas Jesus, ele faz um passo nesta compreensão. Jesus vem nos ensinar que as coisas de Deus, elas, antes de tudo, elas são transformadoras. Elas devem acontecer no interior. Então não é somente uma questão de ter sombra, mas o exemplo que Jesus usa é de uma semente que é jogada na terra e que produz frutos. Então não é mais uma questão externa de ficar sob o amparo de Deus, sob a proteção de Deus, com o exemplo usado na primeira leitura, embaixo de uma árvore frondosa. Mas o Evangelho, o reino de Deus que Jesus veio nos ensinar, tem uma compreensão mais profunda, uma compreensão mais interior. Este reino é comparado a uma semente que Deus coloca na terra, que é a nossa vida, o nosso ser. Esta semente produz fruto, ela tem uma força interna de transformação. O agricultor que planta, que joga a semente, ele sabe disso. Não adianta ir lá no campo e ficar dizendo para a semente: cresce, cresce, quero que você cresça, né? Sai fora da terra. Não adianta. Ela tem uma força interna, e ela não funciona a partir do que o agricultor diz, mas ela funciona a partir da sua força interna. O reino de Deus, portanto, é comparado com uma semente que é colocado na terra e que tem uma coesão e uma força de transformação, de nova vida. E é assim que na nossa vida de cristãos acontece o reino de Deus. Nós vamos ouvindo a palavra de Deus durante a nossa existência, durante a nossa vida. Nós nos alimentamos da Eucaristia, o pão da vida eterna, e isto produz um efeito, que não é só dar sombra, mas produz um efeito de transformação. Quantas vezes, irmãos, nós escutamos, ou até dizemos, ou dissemos para nós mesmos: mas como é que eu vou mudar? Eu que tenho certos hábitos, certos costumes, que talvez não são exatamente aqueles que Deus espera de mim, como é que eu vou fazer para mudar? Eu não tenho força para mudar. Não, de fato, nós não temos força para mudar. A terra, boa ou má, ela não tem o poder de fazer do nada aparecer um fruto. É preciso ter a semente. E a semente, se a terra é boa, produzirá fruto. Se ela é má, quem sabe produzirá também algum fruto fraco, não de acordo com aquilo que é a potencialidade da semente. Assim somos nós. Nós somos essa terra. E Deus colocou em nós esta semente da vida eterna, esta semente da salvação, a sua graça, a sua força. O que vai mudar a nossa vida não somos nós, não é o esforço que nós vamos fazer, mas é a graça de Deus em nós. É esta semente. A nós cabe cuidar da terra. Nós cuidamos da terra quando nós rezamos, quando nós escutamos a palavra de Deus na Sagrada Liturgia, ou lemos essa palavra de Deus particularmente. A igreja toda está conosco naquele momento. Quando nós recebemos a Sagrada Comunhão, a Sagrada Eucaristia,
quando nós participamos da Assembleia Litúrgica no domingo, tudo isso é a nossa parte para que esta terra possa ir sendo cuidada e para que esta semente que Deus jogou na nossa vida possa, de fato, produzir frutos. Ela produzirá frutos, sem dúvida, sem dúvida. Eu penso que nós, muitas vezes, já nos surpreendemos do bem que acontece conosco e também do bem que nós acabamos sendo capazes de fazer, muitas vezes. Talvez pela lógica humana, nos conhecendo a nós mesmos, nós dizemos, mas eu não seria capaz, por exemplo, de perdoar tal situação, tal ofensa, tal atitude que foi tomada contra mim, tal calúnia, tal... Eu não tenho força para fazer isso. E quando a escuta da palavra de Deus é feita com atenção, quando nós humildemente nos aproximamos da Eucaristia para receber o corpo e o sangue do Senhor, o efeito que é produzido na nossa vida é exatamente o efeito de que nós sozinhos não seríamos capazes de produzir. É a graça, é Deus quem faz esta terra produzir frutos bonitos de santidade a partir da semente que Ele coloca na nossa vida. Irmão, irmã, nenhum de nós é desprovido desta semente. Todos nós recebemos no batismo a semente da vida eterna. Esta graça de Deus que vai nos fazer ser santos. Não nós vamos ser santos, é Deus quem vai nos fazer santos. É a sua graça, é esta semente que foi colocada na nossa vida. Eu penso que neste domingo nós acolhemos a palavra de Deus com esse sentido de cuidar da terra que somos nós, de fazer toda a nossa parte, todo o nosso esforço para tirar o mato, a cisania, para tirar a fraqueza da terra, para que a semente que Deus colocou possa de fato dar bons frutos na nossa vida. E não poderia deixar somente de citar uma coisa da segunda leitura de hoje, que é uma das cartas de São Paulo, e que, de certa forma, serve para nos fazer entender, muitas vezes, a irresponsabilidade daqueles que semeiam neste mundo o mal. As pessoas parece que se esqueceram que há um Deus que vai pedir contas da nossa vida. O apóstolo São Paulo nos diz isso, que Deus vai pedir contas da nossa existência. Nós que seguimos a fé, que entendemos a palavra de Deus, nós não temos medo disso, porque sabemos que bem ou mal estamos tentando, estamos fazendo da nossa parte aquilo que humanamente é necessário fazer. Mas o mundo de hoje tem muita gente irresponsável, muita gente que semeia o mal, que semeia a violência, que semeia a calúnia, que semeia essas coisas destrutivas dos irmãos e de si mesmos. E às vezes as pessoas se esquecem que um dia terão que explicar isso para alguém. Este alguém não será uma pessoa qualquer, é Deus. Deus, na sua misericórdia, na sua bondade, entende o pecado e o pecador. E por isso Ele mandou Jesus para nos salvar, porque todos nós somos pecadores. Mas o que Deus não entende e não entenderá é a dureza do coração daqueles que só acreditam no mal e vivem do mal, produzindo ao redor de si o mal para os outros, para os demais. Um dia você deverá prestar contas
daquilo que nós falamos, daquilo que nós dissemos, daquilo que nós pensamos, daquilo que nós fizemos materialmente, ou até com intenção, mas depois não foi feito. Tudo isso você deve dar contas a Deus um dia. Repito, isso para nós não é motivo de medo ou de desespero, porque se erramos, sabemos que temos aonde ir e a quem pedir perdão. Mas há muita gente que se esqueceu de Deus e se esqueceu de que um dia também prestará contas da sua vida. Rezemos por essas pessoas para que tenham tempo, quem sabe, de tomar consciência do mal que espalham e fazem para muita gente e para muitas pessoas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, nós que não podemos nos salvar a nós mesmos, e nada podemos sem a graça de Deus, peçamos-lhe a graça do seu perdão. E depois de cada prece, humildemente digamos: atendei, Senhor, a nossa prece. Atendei, Senhor, a nossa prece. Pela Santa Igreja, que acredita em Jesus Cristo, pelos seus filhos renascidos pela graça e por todos os que vivem em pecado, oremos ao Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Pelos que morreram às mãos de outros homens, pelas vítimas de perseguição e pelos casais destruídos pela infidelidade, oremos ao Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Pelo mundo mais pronto a condenar que a perdoar, pelos juízes a quem foi confiada a justiça e pelos réus, que por eles vão ser julgados, oremos ao Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Pelas mulheres pecadoras que se arrependem pelos homens que foram causa do seu pecado e por aqueles que sentem Cristo vivo dentro de si, oremos ao Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Por todos nós pecadores, pelo que não põe a confiança de seus méritos, mas tudo esperam na misericórdia de Deus, oremos, Senhor. Atendei, Senhor, a nossa prece. Deus eterno e onipotente, que muito perdoais a quem muito ama, nós vos louvamos pela vossa infinita misericórdia e nos confiamos à vossa graça para obter o perdão de nossas culpas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Yeah.
procurai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos esse sacrifício para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo pão e o vinho alimentais a vida dos seres humanos e os renovais pelo sacramento, fazei que jamais falte este sustento ao nosso corpo e à nossa alma. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e bom agradecer-vos, Deus Pai, porque constantemente nos chamais a viver na felicidade completa. Vós, Deus de ternura e de bondade, nunca vos cansais de perdoar. Ofereceis vosso perdão a todos, convidando os pecadores a entregar-se confiantes à vossa misericórdia. Jamais nos rejeitastes quando quebramos a vossa aliança. Vamos começar de novo a prece eucarística. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre e em todo lugar, Pai misericordioso e Deus fiel. Vós nos destes vosso Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor e Redentor. Ele sempre se mostrou cheio de misericórdia pelos pequenos e pobres, pelos doentes e pecadores, colocando-se ao lado dos perseguidos e marginalizados. Com a vida e a palavra, anunciou ao mundo que sois Pai, e cuidais de todos como filhos e filhas. Por essa razão, com todos os anjos e santos, nós vos louvamos e bendizemos, e proclamamos o hino de vossa glória, cantando a uma só voz. Verdade, vós sois santo e digno de louvor, ó Deus que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós o suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto
é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue e concedei que pela força do Espírito do vosso amor sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Senhor Deus, conduzi a vossa igreja à perfeição, na fé e no amor. Em comunhão com o nosso Papa Francisco, comigo, vosso indigno servo, com todos os bispos, presbíteros e diáconos, e todo o povo que conquistastes, confirmai o vosso povo na unidade. Dai-nos olhos para ver as necessidades e os sofrimentos dos nossos irmãos e irmãs. Inspirai-nos palavras e ações para confortar os desanimados e oprimidos. Fazei que, a exemplo de Cristo e seguindo o seu mandamento, nos empenhemos lealmente no serviço a eles. Vossa igreja seja testemunha viva da verdade e da liberdade, da justiça e da paz, para que toda a humanidade se abra à esperança de um mundo novo. Ajudai-nos a criar um mundo novo. Lembrai-vos, ó Pai, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo. E de todos os falecidos cuja fé só vós conhecestes, acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda no fim da nossa peregrinação terrestre chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos e mártires, com Santo Antônio, com os bem-aventurados Manuel e Adílio e todos os santos, os louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, saudai-vos no amor de Jesus. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva.
Deus, que esta comunhão na Eucaristia prefigure a união dos fiéis em vosso amor. E fazei que realize também a comunhão na vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Algumas informações da paróquia. Dia 18 de junho, segunda-feira, às 19 horas, haverá encontro com os pais dos catequizandos da primeira etapa de catequese do Centro. Local, o Centro Paroquial de Catequese, e pede seus pais que tragam o livro de catequese do filho ou da filha. Também segunda-feira, dia 18 de junho, às 20 horas, tem missa no Santuário Tabor Porta do Céu. E dia 25 de junho, tem encontro de preparação ao batismo no Cine Floresta, às 19h30 horas. As inscrições na Secretaria da Catedral. Era isso, Antônio. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Iluminai, ó Deus de bondade, a vossa família, para que, abraçando a vossa vontade, possa viver fazendo bem, por Cristo nosso Senhor. Amém. E abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
para sempre seja louvado. Boa noite, Deus acompanhe a todos.